Meu Deus, aqui estou eu, no silêncio do meu quarto, onde as paredes não me julgam e a escuridão parece a única confidente honesta que me resta. Venho a ti despido de tudo o que finjo ser durante o dia. Venho a ti sem o sorriso que já se tornou uma máscara dolorida colada à pele da minha alma. Estou tão cansado, Senhor. Um cansaço que não é do corpo, mas da alma. Um esgotamento que vem de sustentar um personagem que aplaudem, que admiram, mas que me consome por dentro. Quem sou eu de verdade? Eu já nem sei mais. Sou o arquiteto da minha própria fraude, o ator de um monólogo que nunca tem fim. E hoje, Pai, eu não aguento mais atuar. O palco desabou, as cortinas se rasgaram e o único espectador que eu desejo é a tua misericórdia. Olha para mim, Senhor, não para o rosto que eu mostro ao mundo, não para a força que eu projeto, não para as palavras de otimismo que saem da minha boca como uma mentira bem ensaiada. Olha para dentro, para o lugar onde ninguém mais tem permissão para entrar. Olha para o meu coração em ruínas. Tu me vês quando eu acordo e já sinto o peso do dia que terei que enfrentar. O peso de ser quem esperam que eu seja. Sinto os músculos do meu rosto se preparando para o primeiro sorriso forçado. A primeira gentileza que não nasce da alegria, mas do dever. Cada bom dia que eu dou é um grito abafado. Cada aperto de mão, cada abraço, cada palavra de conforto que ofereço a alguém, eu ofereço a partir de um poço vazio. Eu me tornei um especialista em consolar os outros com a cura que eu mesmo desesperadamente preciso. Falo de esperança com a voz embargada por um desespero mudo. Falo de fé enquanto a minha se esfarela como areia seca entre os meus dedos. E o mais cruel, Senhor, é que as pessoas acreditam. Elas se alimentam da minha aparente força. E isso me obriga a continuar, a cavar ainda mais fundo em busca de uma energia que não existe, de uma paz que eu não possuo. É uma solidão avassaladora. Estar rodeado de gente e sentir que ninguém, absolutamente ninguém, conhece a verdade do que se passa aqui dentro. Meu sorriso é a minha muralha e a minha prisão. Ele me protege da vulnerabilidade, das perguntas incômodas, da piedade que eu não saberia como receber. Mas ele também me isola, me tranca neste castelo de aparências, onde eu sou o rei e o prisioneiro. Por trás dessa fachada, existe um choro que não encontra voz. Lágrimas que se acumulam e pesam, transformando-se num oceano represado que ameaça romper a qualquer momento. Choro nos momentos mais inesperados, no carro, no banho, no instante em que a porta se fecha e eu posso finalmente deixar os ombros caírem. É um choro silencioso, de quem tem medo de ser descoberto. Um choro de luto por mim mesmo, pela pessoa que eu gostaria de ser. Pela alegria genuína que sinto ter perdido em algum ponto do caminho. Quando foi que eu me perdi, Pai? Quando foi que a alegria de viver se tornou uma obrigação, uma performance? Eu olho no espelho e às vezes não me reconheço. Vejo o contorno de um estranho que aprendeu a imitar os meus gestos, a usar a minha voz. Mas os olhos não conseguem mentir completamente. Neles, se tu olhares bem de perto, verás o cansaço de 1000 batalhas travadas em silêncio. Verás a súplica de uma criança perdida, que só quer um colo seguro para confessar, que está com medo, que não sabe o caminho de volta para casa. A minha alma está doente, Senhor. Ela foi ferida, pisoteada, negligenciada por mim mesmo, na minha ânsia de agradar, de ser aceito, de corresponder a uma imagem que eu mesmo criei e agora não sei como desconstruir. Sou um castelo de cartas, que qualquer sopro de realidade pode derrubar. E eu vivo num pânico constante desse sopro, dessa inevitável revelação da minha fragilidade. Por isso hoje, eu me arrasto até a tua presença. Não tenho nada de belo para te oferecer. Não tenho hinos de louvor. Não tenho palavras de gratidão que sejam verdadeiras neste momento. O que eu tenho é isto: um coração quebrado, uma alma em pedaços, um sorriso que se desfez em pó e revelou o rosto manchado de lágrimas que estava por baixo.
Eu te entrego a minha verdade nua e crua, a minha dor, a minha confusão, o meu medo. Eu te entrego o ator exausto e peço que me ajudes a encontrar a pessoa real que ele escondeu. Não peço que tires de mim a dor de uma só vez, pois talvez ela seja o único caminho de volta para mim mesmo e para ti. Mas peço que te sentes comigo nesta escuridão. Peço que a tua presença seja a luz que me permite enxergar as minhas próprias ruínas. Não com desespero, mas com a esperança de que o maior dos arquitetos pode reconstruir a partir de escombros. Fica aqui comigo, Senhor. Não me deixe sozinho com os fantasmas da minha própria criação. Ouve o choro que se esconde por trás do meu sorriso. Ouve a oração que não tem palavras, mas que pulsa em cada ferida aberta da minha alma. Apenas fica aqui. E na quietude que se segue à minha confissão, sinto que não estou falando ao vazio. A tua presença, Senhor, não é como um trovão que abala as estruturas, mas como o ar que entra suavemente nos pulmões depois de um longo tempo sem fôlego. É a permissão para chorar sem me sentir culpado. É o silêncio que não acusa, mas acolhe. Obrigado por ficares. Obrigado por não te virares perante a feiura da minha alma quebrada. Ficar aqui, contigo, me dá uma coragem que eu não sabia que tinha. A coragem de olhar para trás e tentar entender como cheguei a este ponto. A máscara não nasceu de um dia para o outro. Ela foi tecida fio a fio, com os fios da rejeição, do medo de não ser suficiente, da necessidade de validação que eu busquei em todos os lugares, menos em ti. Começou talvez na infância com a necessidade de ser o filho bom, o aluno exemplar, aquele que não dá trabalho. E eu aprendi a lição cedo demais. A minha dor incomoda, as minhas necessidades são um fardo. E assim eu comecei a engolir o choro, a disfarçar a tristeza, a apresentar ao mundo uma versão editada e mais palatável de mim mesmo. Essa versão cresceu, ficou mais sofisticada, aprendeu a contar piadas quando a vontade era de gritar, aprendeu a dar conselhos sobre problemas que eram espelhos dos seus próprios abismos. Aprendeu a organizar a vida dos outros enquanto a sua própria se desfazia em caos. E o mundo aplaudiu, Senhor, como o mundo aplaude a força aparente. Fui elogiado pela minha resiliência, pela minha positividade, pela minha capacidade de dar a volta por cima. Mas ninguém via que, a cada volta por cima, eu deixava um pedaço da minha alma para trás. Eu não estava superando, estava reprimindo. Não estava vencendo, estava me anestesiando. E tornei-me viciado nesta anestesia, neste aplauso que era o meu veneno, porque cada elogio à minha força me acorrentava mais à minha farsa. Como eu poderia, depois de ser chamado de rocha, confessar que sou areia? Como eu poderia, depois de ser o porto seguro de tantos, admitir que o meu próprio barco está afundando? O medo de decepcionar se tornou o meu carrasco. Um medo que sussurra no meu ouvido que, se as pessoas vissem a minha verdade, a minha bagunça, a minha fraqueza, elas iriam embora. E talvez seja verdade para alguns, Senhor. Mas o que mais me dói é que eu acreditei tanto nessa mentira que eu mesmo me abandonei. Eu me tornei o primeiro a me rejeitar. Eu me olho com os olhos críticos do mundo e me condeno por não ser forte o tempo todo. Eu me puno por cada lágrima, por cada momento de desânimo. Há um juiz implacável dentro de mim, e ele usa a tua palavra, distorcida, para me sentenciar. Ele me diz que a minha tristeza é falta de fé, que a minha angústia é ingratidão, e eu, no meu cansaço, acreditei nele por tanto tempo. Construí uma teologia em torno da minha própria performance, onde o teu amor parecia condicionado à minha capacidade de sorrir e dizer: está tudo bem. Perdoa-me, Pai. Perdoa-me por ter pensado que o teu amor era tão pequeno, tão superficial, tão parecido com o amor condicional do mundo. A verdade, Senhor, é que eu morro de fome enquanto preparo banquetes para os outros. A minha alma anseia por uma migalha de conexão genuína. Um olhar que diga: eu vejo você, o verdadeiro você,
e eu fico. Mas como posso receber esse amor se eu não permito que ninguém veja quem eu sou de verdade? Eu anulo a mim mesmo e depois choro a solidão que eu mesmo criei. É uma armadilha perfeita, um círculo vicioso de dor. Eu quero tanto ser amado, mas tenho tanto medo de ser visto. E assim, as relações se tornam superficiais. As conversas são leves porque eu não ouso mergulhar fundo. As pessoas me conhecem, mas não me acessam. Elas conhecem o personagem, o embaixador da alegria, o gerente de crises. Mas o ser humano assustado, quebrado e faminto por graça, esse permanece escondido, definhando na masmorra do meu próprio peito. Eu quero sair daqui, Senhor. Eu quero respirar um ar que não seja pesado com as minhas próprias mentiras. Eu não sei como se desaprende a fingir. Eu não sei como caminhar sem a armadura que usei por tanto tempo. Sinto-me nu, exposto e terrivelmente vulnerável só de pensar nisso. A ideia de ser autêntico me apavora tanto quanto me atrai. O que significa ser eu mesmo? Significa chorar na frente de alguém? Significa dizer eu não estou bem quando me perguntarem? Significa pedir ajuda? Essas palavras soam como uma língua estrangeira na minha boca. Mas hoje, nesta oração, neste encontro honesto, contigo, eu sinto uma pequena semente de desejo brotando na terra seca da minha alma. O desejo de ser livre, o desejo de me reconciliar comigo mesmo. O desejo de que o meu interior e o meu exterior possam um dia dançar a mesma música. Não te peço a força para arrancar a máscara de uma vez, pois sei que ela está aderida à minha pele e a ferida seria grande demais. Mas peço que comeces a soprar sobre ela, com o teu Espírito Santo, um sopro suave e persistente que comece a descolar as bordas. Um sopro que me lembre que a tua face está voltada para a minha e que diante de ti eu não preciso de disfarce algum. Começa em mim, Pai, a revolução silenciosa da verdade. A cura que começa quando eu admito, primeiro para ti e talvez um dia para mim mesmo, que estou quebrado e preciso do teu amor para me refazer. E eu sinto o teu sopro, Senhor. É quase imperceptível, como uma brisa de verão no auge da noite. Não arranca a máscara, mas me faz ter consciência dela de uma forma nova. Antes ela era parte de mim, uma segunda pele. Agora eu sinto as suas bordas, sinto onde ela termina e onde a minha pele ferida começa. E pela primeira vez eu não quero reforçá-la. Eu não quero mais passar os dedos em suas rachaduras, preenchendo-as com mais mentiras, mais sorrisos, mais desculpas. A pequena semente de desejo que plantaste em mim, na parte mais escura da minha noite, começa a germinar. E ela tem um nome: entrega. Que palavra assustadora, meu Deus! Entregar significa perder o controle, e o controle foi a minha única ferramenta de sobrevivência por tanto tempo. Controle sobre as minhas emoções, sobre a percepção dos outros, sobre a narrativa da minha própria vida. Mas que controle era esse? Um controle ilusório, que me custou a paz, a alegria, a verdade. Era o controle de um prisioneiro que lustra as grades da sua própria cela, pensando que isso é liberdade. Hoje eu entendo, o verdadeiro controle está em soltar, em abrir as mãos que se fecharam com tanta força e por tanto tempo e deixar que tu assumas o leme. Então, aqui estou eu, em um ato de fé que me aterroriza. Eu deponho as minhas armas, a armadura do cinismo, a espada da ironia, o escudo do otimismo forçado. Eu me rendo, não como um soldado derrotado, mas como uma criança exausta que finalmente para de lutar contra o pai que só quer abraçá-la. Aceita a minha rendição, Senhor. Recebe este guerreiro cansado que não quer mais lutar as batalhas erradas. A minha batalha não é contra o mundo, não é contra os outros. A minha batalha é contra a minha própria inautenticidade. E essa é uma guerra que eu não posso vencer sozinho. Eu preciso do teu exército de anjos, da tua paz, que excede todo entendimento, para lutar por mim, para lutar em mim.
Eu te peço que me ensines a ser fraco, Pai. Que contradição aos ouvidos do mundo. O mundo me ensinou a buscar a força, a exaltar a independência, a esconder as fissuras. Mas a força que o mundo prega me esmagou. Agora eu te peço a força que vem da tua graça. A força de admitir que não consigo. A força de dizer, eu preciso de ajuda. A força de ser vulnerável e confiar que a tua mão me segurará. Redefine em mim o conceito de fortaleza. Que a minha fortaleza não seja mais a ausência de lágrimas, mas a coragem de chorá-las na tua presença. Que não seja a capacidade de carregar tudo sozinho, mas a humildade de compartilhar o meu fardo contigo. E o que eu faço com os destroços, Senhor? A minha vida interior se parece com uma cidade depois de um terremoto. Há pedaços de sonhos por todo lado, fragmentos de identidade, cacos de um coração que um dia foi inteiro. A minha primeira inclinação é tentar varrer tudo para debaixo do tapete, esconder a bagunça, apresentar a ti um lugar minimamente arrumado. Mas o teu sopro me diz o contrário. Ele me convida a fazer o impensável, a juntar os pedaços, não para tentar colá-los de volta, pois as minhas mãos tremem e eu só criaria um monstro remendado, mas para te oferecer cada um deles. Aqui está, Pai. Pega este caco de vidro, que reflete a imagem distorcida que tenho de mim mesmo. Pega esta pedra, o peso da culpa que carrego por ter mentido por tanto tempo. Pega esta poeira, tudo o que se desfez, as esperanças que viraram pó. Eu te entrego os meus escombros. Eu ouvi dizer que tu és um oleiro, que fazes vasos de honra a partir do barro. Sê o oleiro da minha alma. Pega o meu barro misturado com lágrimas, pega os meus fragmentos e começa a moldar algo novo. Eu ouvi dizer que tu és um artista, um mestre em kintsugi, a arte de reparar o quebrado com ouro, tornando as cicatrizes a parte mais bela da obra. Faz isso comigo, Senhor. Preenche as minhas rachaduras com o ouro do teu amor, da tua graça, do teu perdão. Que a minha história de quebrantamento não seja uma história de vergonha, mas um testemunho do teu poder redentor. Eu sei que a cura não será instantânea. Eu sei que o processo de me refazer será longo e, por vezes, doloroso. Haverá dias em que a força do hábito me fará pegar a máscara do chão e tentar colocá-la de volta. Haverá momentos em que o medo de ser julgado gritará mais alto que a tua voz suave. Haverá manhãs em que a dor parecerá insuportável e a tentação de voltar para a velha e familiar anestesia será imensa. Nesses dias, Pai, eu te peço socorro. Lembra-me desta noite. Lembra-me desta conversa. Lembra-me da paz que senti ao ser honesto contigo pela primeira vez em tanto tempo. Dá-me a perseverança de um passo de cada vez. Hoje, o passo é este: entregar os pedaços. Amanhã, talvez o passo seja apenas respirar e não fingir. Depois de amanhã, quem sabe, o passo seja arriscar um vislumbre de autenticidade com alguém de confiança. Guia-me, Senhor. Sê a minha luz e a minha bússola neste caminho de volta para casa, de volta para mim mesmo, de volta para ti. Não me deixes desviar. Segura a minha mão com firmeza, especialmente quando eu tentar soltá-la. A minha confiança ainda é frágil, como um broto, mas eu a coloco na terra fértil do teu amor, e creio que tu a regarás e a farás crescer. E nessa terra fértil do teu amor, a minha frágil confiança começa a fincar raízes. O terremoto passou. O barulho ensurdecedor da minha própria performance, da minha ansiedade, da minha autocrítica, finalmente cessa. E no seu lugar, não há um vazio assustador, mas uma quietude que eu nunca conheci. Uma paz, Senhor. Uma paz que não é a ausência de problemas, mas a presença de Ti. É uma paz que se assenta sobre as minhas ruínas como um manto de neblina suave ao amanhecer, não escondendo os destroços, mas santificando-os.
tornando-os parte de uma paisagem sagrada onde tu e eu nos encontramos. Eu não preciso mais da adrenalina da aprovação. Eu não preciso mais do barulho das palmas para saber que tenho valor. O teu silêncio me basta. Neste silêncio, eu sinto o meu próprio coração a bater. Talvez pela primeira vez, sem o ritmo frenético do pânico. Ele bate numa cadência de descanso, de alívio. O alívio de finalmente chegar em casa. Eu não sabia, mas a minha casa eras tu. E eu passei a vida inteira como um exilado, tentando construir lares em terras estrangeiras, em sorrisos alheios, em sucessos efêmeros. E agora volto para ti, o meu lugar de origem, o meu verdadeiro lar. Aos poucos, Senhor, o meu olhar começa a mudar. Eu costumava ver o mundo como um palco e as pessoas como uma audiência ou uma ameaça. Agora, eu começo a vê-los com os teus olhos. Vejo a humanidade que partilhamos. Por trás dos rostos que encontro, começo a me perguntar: quantas outras máscaras existem? Quantos outros sorrisos escondem um choro silencioso? Quanta dor caminha ao meu lado, disfarçada de pressa, de arrogância, de indiferença? Nasce em mim uma compaixão que não é piedade, mas reconhecimento. Um desejo de oferecer aos outros a graça que estou a receber de ti. A graça de um espaço seguro. A graça de não julgar. Talvez a minha cura não seja apenas para mim. Talvez as minhas cicatrizes douradas possam ser uma luz para outro viajante perdido na escuridão. Um mapa que aponta na tua direção. Peço-te, Pai, que me uses, não como um exemplo de força, mas como um exemplo da tua misericórdia. Que a minha vulnerabilidade possa dar a outra pessoa a permissão para ser vulnerável também. Que a minha história de quebrantamento possa libertar alguém da tirania da perfeição. A gratidão começa a brotar em lugares inesperados. Não, é uma gratidão exuberante e barulhenta, mas uma apreciação serena e profunda. Sou grato pelo ar que enche os meus pulmões. Um ar que agora parece mais limpo, livre do veneno da falsidade. Sou grato pela dor que ainda sinto, porque ela me lembra que estou vivo e que o meu coração está a descongelar. Sou grato pelas lágrimas que agora correm mais livremente, pois elas são um rio que limpa a minha alma, que rega a semente da minha nova vida. Sou grato até pela máscara que usei por tanto tempo, não com carinho, mas com entendimento. Ela foi um mecanismo de defesa de uma criança assustada. Foi o que me manteve em pé quando eu achava que ia cair. Mas agora, eu posso agradecê-la e me despedir dela, como quem se despede de uma armadura que já não serve mais, que agora apenas impede o abraço. Eu a deixo aos teus pés, um artefato de uma guerra que chegou ao fim. Não sei o que o amanhã me reserva. Não tenho um mapa claro do futuro e pela primeira vez isso não me apavora. A minha esperança não está mais depositada na certeza do caminho, mas na fidelidade do meu companheiro de jornada. Sei que haverá dias difíceis, sei que a melancolia pode bater à minha porta novamente, sei que o mundo continuará a me convidar para o seu baile de máscaras. Mas algo mudou fundamentalmente dentro de mim. Agora eu sei para onde correr. Agora eu sei a quem clamar. Agora eu sei que a minha identidade não está no meu sorriso, mas no fato de que sou teu filho amado, tanto nos dias de sol quanto nas noites de choro. E isso basta. Essa verdade é a âncora da minha alma. A minha alegria não precisa mais ser uma performance para os outros. Ela pode ser um segredo sagrado entre mim e tu. Um contentamento que floresce para dentro. E se porventura ela transbordar num sorriso, que seja um sorriso verdadeiro, um sorriso que não esconde nada, mas que revela tudo. A beleza de uma alma que foi quebrada e que está a ser refeita, pacientemente, amorosamente, pelas mãos do Criador. Com esta esperança serena, eu descanso. Com esta verdade, eu me levanto. Eu não estou mais sozinho. Eu não preciso mais fingir. Eu estou em tuas mãos. E aqui, finalmente, eu sou livre. Amém.